Hey guys, aqui é o Zed, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje estou com mais um episódio de Naruto Storm 4. E hoje vamos estar terminando a história do Obito, certo? Com o próximo capítulo, que é o In The Hell, certo? Que é aquela parte que ele é salvo pelo Madara, certo? Vou estar pulando as cutscenes, certo? Porque realmente elas podem dar algum problema. E vou tentar explicar pra vocês o mais possível, certo, que acontece, né? Beleza. Nessa parte aqui, o Obito, ele foi encontrado pelo Madara, certo? Que o Madara não tinha morrido na luta do Hashirama, certo? Ele até ficou mais forte, graças ao Rinnegan que ele conseguiu despertar, né? Só que ele está com graves ferimentos e já tá velho, então ele não pode meio que fazer nada, né? Beleza, o que aconteceu? O Obito, ele tá com metade do corpo zoada, certo? Graças à pedra, ela caiu nele. Só que o Madara, ele utilizou o quê? Ele utilizou o Zetsu branco, né? Que são células do primeiro Hokage, para poder ser parte do corpo do Obito, certo? Então, com isso, ele tem braço barra perna. E agora a gente vai ter um pequeno treinamento aqui, né? Certo? Com os Zetsu. A gente já vai ter o corpo aqui, né? Do Obito com o Zetsu. Vai ser aquele mesmo estilo lá da luta com o Kakashi, certo? A gente vai ter essa pequena batalha aqui com os Zetsu, certo? Na verdade, o Zetsu não é bem as células do primeiro Hokage, né? Depois eu vou estar explicando pra vocês o que é o certo. Beleza? Mas não é bem isso, né? Não é bem isso. Vamos lá. Vamos aqui matando o máximo de Zetsu possível, certo? Que esse aqui é o treinamento que a gente vai ter, certo? Agora a gente vai ter que acertar esse maluquinho aqui, certo? A gente vai ter que descobrir qual é o verdadeiro. E eu acredito que seja esse. Acertei. Agora a gente vai ter que dar um pau nele aqui, certo? Até derrotá-lo. Vai ser esse esqueminha aqui. É meio que o Obito ele tá se acostumando com o corpo, né? O corpo novo dele. Que agora ele tem um corpo com células do primeiro Hokage e tals. O engraçado é que outros personagens como Danzu tem também, né? Só que ele não conseguiu se acostumar com o corpo, certo? Já o Obito ele conseguiu tranquilamente. Vamos utilizando aqui o Katum. Goga Kenojutsu. Agora vamos ver, é o do meio, com certeza. Vamos dar um socão aqui nele. Agora vamos dar uma porradinha aqui nele. Cara, eu acho essa luta aqui muito legal, só que tem aquele problema, né? Que você começa a bater, você não para. Você fica batendo no vento. E isso é um problema, né? Que eu acho bem chato. Olha lá, você começa a bater no vento, cara. Isso é muito chato, velho. E vai aparecer ele aqui de novo, até a gente derrotar ele. Agora ele é o do lado, então vamos apertar B e toma socão. Nossa, lá vai, eu consegui derrotar ele. E conseguimos. Já derrotamos ele aqui. Bom, aqui ele tá dizendo, né, que o Kakashi, ele tá numa missão, certo? Só ele e a Rin. Vamos acabar logo com isso aqui, né, pra gente poder ir pra próxima parte. Deixa eu carregar um pouco do meu chakra aqui. Eles não deixam você carregar seu chakra, isso é bem legal, que se torna até um desafio, tá ligado? É bem legal. Conseguimos aqui derrotar 770 Zetsus, não 770, nossa. Toma cuidado aqui que eles dão um ataque bem chatinho, né, de desviar. Vocês não podem estar na reta. E beleza, conseguimos aqui, terminamos o pequeno treinamento aqui do Zetsu, certo? Conseguimos o nível A, e iríamos conseguir o nível S se não
tivéssemos tomado o combo, certo? Bom, beleza. Nessa parte aqui, o Obito ele vai tentar quebrar pedra, certo? Pra ir atrás do Kakashi, certo? Que ele vai ter que ir lá atrás dele, porque eles estão meio que enrascados, certo? Porque ninjas da névoa cercaram eles. Qual era o plano dos ninjas da névoa, certo? A Rin colocaram uma biju dentro dela, certo? Que era a primeira biju, se eu não me engano, a primeira cauda, que é aquela concha. É, então, né? Que aquele bicho que ele vira uma concha que gira. Esqueci o nome. Mas vocês já devem saber qual é, né? Colocaram dentro dela, certo? Para quando ela chegasse na aldeia da Folha, libertasse a biju e destruísse toda a aldeia, certo? E, incrivelmente, eu não consigo lembrar o nome das bijus, mas é a vida, né? E com isso, meio que ela tentou suicídio, e o Kakashi teve que ser obrigado a matar ela, certo? E aí, o Obito, ele chega nessa parte aqui, né? Porque ele tá com o corpo do Zetsu, certo? O Zetsu, ele meio que se funde com ele, pra poder fazer com que ele fosse lá, né? Mas só que não deu muito certo, e o Kakashi acabou acertando a Rin com o Chidori, porque a Rin se jogou na frente, né? Ela meio que se matou pra poder não realizar o plano que os ninjas da névoa quiseram, né? Realizar para poder destruir a aldeia da Folha. Então, meio que a Rin, ela salvou a porra toda, né? E aqui o Obito, ele chegou na hora, certo? E queria matar todo mundo, né? Ele ficou putão e já conseguiu usar o Mokuton, né? Que é o jutsu do primeiro Hokage. Que é uma coisa muito foda. E aqui a gente vai estar matando todos os ninjas da névoa, né? Que puta que pariu, mano. Essa parte aqui, pra mim, é uma das melhores que tem no game. Essa luta aqui, além de ser muito combo, frenética, é muito brutal, cara. É muito brutal. Curto muito essa luta. Muito foda, cara. E aqui é a parte que o Obito, né, ele perde a inocência dele. Ele praticamente ele perde a inocência dele e acaba se tornando uma pessoa ruim, digamos assim, né? Que até então ele era uma pessoa boa, inocente, queria ajudar seus amigos. Só que aqui ele perdeu a sua inocência. A partir desse momento aqui, ele se tornou um assassino, digamos assim, né? Que ele acaba matando todos os inimigos por raiva e sem dó nenhuma. Já consegui aqui mais uma conquista, né? Matar 100 desses ninjas aqui. Bom, essa parte aqui é bem fácil, né? Porque, cara, tipo, o Obito vai estar like a boss aqui, muito forte, impossivelmente você perde, né? Então, é meio que não tem problema algum. Bom, nessa parte aqui, né? O Obito, ele acaba despertando o Mangekyou Sharingan, certo? Esqueci até de falar que ele desperta o Mangekyou Sharingan. E isso não acontece só com ele, acontece com o Kakashi também, porque o olho do Kakashi também presenciou o ato, né? Que foi a perda da Rin, que foi a morte dela, certo? Que vocês já devem saber quais são os requisitos para liberar o Mangekyou Sharingan, que é ver alguém morrer ou ter alguma emoção muito, mas muito forte mesmo, como por exemplo o Itachi, ele liberou o Mangekyou Sharingan quando o Shisui morreu, certo? Lá na cachoeira. O Sasuke, ele libertou o Mangekyou quando ele matou o Itachi, certo? E aí vai. E aqui o Madara tá falando os planos dele, certo? Que antes o Obito ele nem queria aceitar, certo? Mas agora ele começou a aceitar o plano, certo? Que era o plano pra poder pegar as bijus e fazer o Jutsu Tsukinomi, né? Pra poder colocar todo mundo no Jutsu Eterno lá, que faz com que todo mundo tenha fique no seu mundo dos sonhos eternamente, certo? E aqui o Obito acaba aceitando, certo? Outra coisa legal é que
Madara, ele coloca os olhos, né, no Nagato. Pra quem não sabe, o seu Rinnegan vai pro Nagato, porque o Nagato, ele é um Uzumaki. Sim, ele é um Uzumaki. E os Uzumakis, eles têm um chakra muito foda. E com isso, faz com que eles possam aguentar utilizar o Rinnegan, certo? Qual era o plano do Madara? Fazer com que o Nagato, ele revivesse o Madara, né, com o jutsu do Rinnegan, certo? Só que você sabe que não aconteceu meio assim, né? O Madara voltou com a reencarnação impura do Kabuto. Beleza, nossa, tô vendo essa essa cutscene, espero que não dê problema algum. Beleza, né? Conseguimos aqui passar por esse capítulo, e quando a gente libera esse capítulo, a gente tem o capítulo extra, certo? Que é esse aqui, que é onde o Obito, ele invade a Vila da Folha e coloca a raposa, né, de nove caudas para atacá-la. Como assim, pessoal? Muita gente, né, que meio que não assistiu Naruto direito, via no SBT, essas coisas, ainda acha que foi a raposa que entrou lá por conta própria e foi aprisionada Naruto e pá. Não, não foi assim. O que aconteceu foi que o Obito, ele invadiu, certo, a Aldeia da Folha, controlando a Kyuubi, e fez com que a Kyuubi fosse atacar a vila, certo? Mas como assim? A Kushina, que é a mulher do primeiro, do quarto Hokage, certo? Do Minato, ela era receptora, alguma coisa desse tipo aí, né? Vocês entenderam. Ela que tinha a Kyuubi dentro dela, certo? O que, que o Obito fez? No dia em que o Naruto ia nascer, né, a Kushina ia dar luz ao Naruto, ela ia ficar vulnerável, certo? E tudo ia ficar vulnerável até o Hokage. E aí o Obito foi lá e roubou a Kyuubi de dentro dela. Só que ela não morreu porque os Uzumaki, né, eles têm esse chakra foda, né? E aguenta a morte, né? Não morre mesmo tirando uma biju de dentro de si mesmo, né? Porque quando tira uma biju de dentro de alguém que tem a biju dentro dele, né, acaba morrendo. Até porque no anime o Naruto praticamente estava quase morrendo quando o Madara tirou a biju dentro dele, né? Mas beleza, né? Vai entender o porquê. Porque ele é um Uzumaki, né? Ele tem um sangue. Mas beleza, aqui o Obito vai estar tirando a Kyuubi de dentro da Kushina, certo? E controlando ela pelo Sharingan. Dá pra controlar a Kyuubi pelo Sharingan, certo? Apenas quem tem o Mangyu Sharingan, certo? Por exemplo, se o Itachi ele quisesse destruir a vila utilizando a Kyuubi, ele poderia, certo? Porque ele tem o Mangyu Sharingan. E aqui, né, a Kyuubi vai estar destruindo a vila, quebrando tudo, certo? E meio que tem uma luta acontecendo, só que do outro lado, certo? Que não foi mostrada, né, que era do Minato contra o Obito, né, até que ninguém também sabia, né, dessa luta que aconteceu, que foi esse homem mascarado que invadiu a vila. Beleza, o senhor tá aqui controlando o Obito, né, deixa eu até me aquecer aqui, porque essa luta vai ser, é bem difícil essa luta, cara, essa luta é bem difícil, porque o Minato, ele é bem roubado, velho. Tipo, ele, o ataque normal dele já é como se fosse, um teletransporte, um jutsu de troca. Ele fica apelando muito pro Rasengan, cara. Isso me irrita. Deixa eu pegar ele aqui no combo, né? O combo do Obito não é muito bom quando ele tá com o Masked Man. E o Minato, ele é bem rápido, bem difícil de acertar alguma coisa nele. Isso é bem chato, cara. O cara me acertou de novo o Rasengan, velho. Como eu disse, ele apela muito nessa parte, cara. Mas só que a gente pode entrar no modo Awakening, né? Vocês verem que o negócio aqui é apelão, né? Ele é muito forte, cara. Bom, aqui já acabou o meu modo Awakening, né? Bom, já perdi aqui o modo Awakening, né?
戦争のためでもあり、平和のためでもある。Mentira, o cara me acertou de novo, cara. Puta que pariu. Bom, fui finalizado aqui, né? Filho da mãe. Mas pelo menos aqui a gente liberou uma fine scene, né? Uma cena final. Cara, é muito apelão. Ele não para de usar o seu ataque. Aqui a gente tem uma destination, certo? A gente pode voltar. Essas cenas bônus, né, são sempre bem fortes, bem difíceis de enfrentar. Ah, vou acabar com ele agora, dane-se. Vamos logo. Quando vocês emendam um combo nele, tentem não parar, porque ele não vai... Não vai ter outra chance de fazer isso, cara, porque ele é bem chato. Bom, conseguimos aqui. Infelizmente a gente morreu aqui, mas acontece, né, porque essa parte realmente é uma parte bem tensa, né. Porque ele é bem apelão nessa parte. E acontece toda aquela cena, né, que o Minato ele acerta aquele Rasengan fodástico no... No Obito, certo? Ou Masked Man, né? Que pra mim uma das partes mais bonitas do anime, cara, é essa. Olha isso, cara, muito foda. Só que não utilizaram os efeitos que eu gostaria que utilizassem, cara. Tipo, não utilizaram, mas beleza. E tem aquela parte lá, né, que o... Que a Kyuubi vai atacar o Naruto e a Kushina... E o Minato se jogou na frente, né? E a garra da Kyuubi atravessa os dois. E os dois são mortos. E depois disso que acontece, né? É, todo mundo desconfia dos Uchiha, certo? A vila inteira desconfia dos Uchiha. Porque a Kyuubi estava sendo controlada pelo Sharingan, né? Então, logicamente, eles iam desconfiar dos Uchiha, né? Eu queria que o jogo estivesse mostrando bastante dessa parte dos Uchihas, né? Porque o Obito, ele causou muita coisa, né? O Obito e o Madara, eles causaram muita discórdia dos Uchihas com a vila, né? Isso é bem tenso, né? Beleza. Terminamos aqui o capítulo do Obito, certo? E vamos voltar aqui pro capítulo do Naruto. Mas isso vai ficar para o próximo vídeo, certo? No próximo vídeo a gente vai estar fazendo o caminho do Sasuke, certo? A gente vai estar terminando o caminho do Sasuke. Então, é isso, pessoal. Valeu, falou, até a próxima com mais vídeos de Naruto Storm 4. Tenha uma boa tarde, ou uma boa noite, ou uma boa manhã, e fui!